passo para ser competitivo nessa data, uma das mais importantes do ano, é realmente diversificar os canais de venda. Lembre que os clientes vão procurar os produtos nos canais mais conhecidos. Hoje são os grandes marketplaces, então estar presente e anunciar no Mercado Livre, na Amazon, na Americanas, no Submarino, os maiores marketplaces, é super importante. E hoje já existem plataformas que te ajudam a vender em vários canais simultaneamente e fazer a gestão em apenas um lugar. Isso agiliza demais e você ganha tempo. Um ativo, aliás, que é importante demais quando a gente está falando de Black Friday, né? Ainda com o gancho nesse imediatismo e na velocidade com que as coisas acontecem nos dias de Black Friday, o tempo volta a ser o nosso personagem principal. E claro, aqui, para cadastrar bem os seus produtos, precificar do jeito certo, emitir as notas fiscais, etiquetas de envio e relatórios de análise, a tecnologia ajuda muito. O mais indicado para os lojistas que desejam otimizar é ter um sistema de ERP na empresa. Funciona tanto para as lojas físicas como para as lojas virtuais, até mesmo sincronizando estoque e demais questões da empresa. Vale a pesquisa e o investimento sobre essa ferramenta. A forma de vender mudou muito com o passar dos anos. Aliás, dois fatores ajudaram muito nessa mudança: os avanços tecnológicos e o perfil do consumidor. E isso leva a gente a entender que estar só no físico já não mais é suficiente. E digitalizar o seu negócio é mais simples do que parece. Hoje já existem ferramentas que facilitam muito esse processo, como os próprios marketplaces, que comentei agora há pouco, como também as plataformas de e-commerce. Muitos lojistas que já têm a loja física desejam também ter uma versão online dessa loja. E a tendência é essa. Já são mais de 1,7 milhão de lojas virtuais no Brasil e 80% dos e-commerces em atividade usam alguma plataforma para vender seus produtos ao invés de desenvolverem seus próprios sites. Ter a sua loja própria na internet tem várias vantagens, cito algumas. O lojista tem total controle sobre o processo de venda, desde o design da plataforma até o atendimento aos clientes. Também tem mais liberdade para criar promoções e campanhas e alterar, inclusive, a identidade visual do site. E assim, a gestão do processo é totalmente centralizada na empresa. Por isso, a dica aqui é escolher uma plataforma omnichannel, justamente para levar essa experiência da loja física dentro da loja virtual. E tudo isso sincronizado e otimizado para os lojistas venderem bastante na internet. E aí, gostou de saber um pouco mais? Então acompanhe a gente e até as próximas. E aí, gostou do vídeo? Então não deixe de curtir e compartilhar. Aqui do lado tem duas sugestões que você pode gostar. Até a próxima!